Televisa presenta. Esperança, angústia, amor. É como se de tanto correr você tivesse esquecido como se ama. Então é melhor continuar correndo. Isso não se trata de ficar parada sem fazer nada. É que se você não faz alguma coisa, a vida passa e a gente fica de fora. Pouco me importa que a vida passe longe de você, Giovanna. Não vai me convencer a deixar você trabalhar de garçonete naquele barzinho de vagabundos? Mas aquele não é um barzinho de vagabundos. E quer saber, mãe? Se eu trabalho lá, é pra ajudar o papai, porque eu sei que ele precisa de dinheiro. Não quero ouvir mais, Giovanna, tá bom? Uma menina da sua classe não deve trabalhar. Nenhuma das suas amiguinhas do colégio trabalha, não é? Não, mamãe. Porque todas as garotas desse colégio são riquinhas, menos as minhas irmãs. Chega, menina. Estou esperando que me responda. Quer que eu te responda? Claro. Muito bem. Eu posso me cuidar sozinha, mamãe. Meu amor. Essa chantagem de que difícil é ser filha de uma artista comigo, Marina, não funciona. Então eu acho melhor você arranjar um outro argumento. Antônio, por favor, me ajuda. Fala com não, a sua não, filha. Não, não, não mete meu pai nessa história, tá? Isso é coisa sua. Eu não vou começar outro ano de escola escoltada pelo seu chofer, mamãe. Você é a estrela, não eu. Cláudio, de fato, é o meu chofer. E também é meu guarda-costas. E foi contratado para tomar conta de nós duas. Se acalmem as duas, por favor. Vocês não percebem que todas as manhãs é a mesma coisa? Pilar! O quê? Alguém aqui tem que ter paciência. Marina, por favor, filha. Aliás, eu e a sua mãe temos uma boa notícia. O carro. Vocês vão me dar um carro? Não, filha. O seu irmão Rafael vai chegar por esses dias para passar uma temporada com a gente. Não está feliz? Quê? Não. Além de ter que aguentar que queiram me vigiar, agora vou ter que conviver com um imbecil do meu meio-irmão. Marina, isso não é maneira de você falar do seu irmão. Você não o vê há quase 10 anos? O que você tem? O fato de que vocês brigavam quando crianças não significa... Pai, para de dizer que ele é meu irmão, porque ele não é. Eu aposto que vai voltar a defender ele em tudo. Também eu já podia esperar.
Aqui todos são importantes, menos eu. Nessa família, só o que interessa é o que eu faço ou deixo de fazer. É isso mesmo, mãe. Por que nunca se interessa pelo que a Pri faz? Quem te perguntou alguma coisa? Priscila Luna, não fale assim com sua irmã. Quantas vezes já falei? E não pense que eu esqueci de todas as suas notas do ano passado, tá? Quem deveria estar trabalhando era você. Porque para estudar, você é uma inútil. O que queria que eu fizesse? Se as minhas irmãs estudam num colégio de luxo e eu... E eu, hein? Não grite comigo! Você está na escola que está porque gastar um tostão na sua educação seria um desperdício. Você se interessa por tudo, menos se educar, Priscila. Não serve para nada. Olha, Priscila, se quiser, eu posso te ajudar a estudar. Quem sabe eu não preciso da ajuda de ninguém. Muito menos da sua, Giovanna. Me desculpa, eu só queria que... Pois não precisa, irmãzinha! Por mim, podem todos ir pro inferno! Ah, Priscila, Luna, vem cá! Priscila! Meu Deus, o que é isso? O que foi? Ela é uma grossa! Nem parece minha filha! Catarina! Ah, cala a boca, Estevão! E a culpa disso tudo é sua? Você mima demais essa menina? Ah, e vai botar o uniforme porque não vai assim para a escola. De pronto, Giovanna, vai de boa! Marina, me escute! Não, mamãe! Não é por me deixar por conta do Cláudio que está cumprido com seu papel de mãe protetora. Como você pode ver, esse é o único papel que a grande atriz Pilar Camargo nunca conseguiu fazer bem. Tá bom. Faça o que você quiser. Mas se não vai deixar o chofer te levar, quero ver como vai fazer para chegar na escola. Resolve você, filhinha linda, tá? Se acha muito autossuficiente, não é? É, mamãe. Eu sou autossuficiente. Prometa que hoje mesmo vai pedir demissão daquela birosca, Giovanna. Mamãe. Sai daqui! É um restaurante. Eu não vou pedir demissão, porque eu sei muito bem que o papai precisa do dinheiro. Estevão! Estevão! Ai, agora? Como é que se faz? Olha, Sabrina. Eles devem te pagar. Agora chega! Se não, cala a boca, eu não te levo pra escola. Ai, é que você não para de falar, não pode ser assim, para. Sabrina. Oi, Leon. Oi, Giovanna. O que tá fazendo aqui? Tô de passagem. Esbarrando em você. Olha só, você ainda usa o anel que eu te dei. É a metade. Você ficou com a outra metade. Você ainda tem ela? Ele deve estar por aí, em algum lugar. É, sim. E esses livros, de quem são? Como assim? Como assim de quem eles são? São meus. Por quê? Como você trabalha tanto, pensei que não pudesse estudar. Por um acaso, para estudar eu preciso encapar meus cadernos de rosa? Como... O que tem de mais o rosa, Leon? Escuta! Deixa eu comprar um sorvete enquanto você fica com o Leon. Sabrina! Ah,
menina. Parece que aprendeu a dirigir no salão de beleza. Mas pelo menos de lá a gente sai com mais educação, estúpido! Deve ser seu, porque esse aqui é rosa demais pra ser meu. O que foi, Leon? Tem medo de que alguém te veja por aí com um caderno rosa? Sabrina! Tira o olho dela. Não me diga o que eu tenho que fazer. Escuta aqui, Giovanna. Sabia que você não era assim? Não acha que esse colégio caro está te afetando? Estudar não faz mal a ninguém. E você também deveria pensar em seguir uma carreira no lugar de ficar perdendo tempo. Olha. Tchau! Sair assim disparado pela rua como se não visse nada. Quando o sinal abre, normalmente se sai disparado. Falo pra você aprender. E quando o sinal fecha, como no seu caso, se supõe que o outro vai parar. Mas estava aberto pra Estava fechado. De qualquer modo, quem bate paga, tá? O quê? Tá muito enganado se acha que eu vou te pagar alguma coisa. Que idade tem? Até onde eu sei, a carteira só se tira depois dos 18? Nunca se pergunta a idade pra uma mulher. Ah, os documentos. Mostra sua carteira. Carteira! Olha, eu esqueci. Eu esqueci a minha carteira em casa. E eu tirei desde o ano passado. Eu tenho 18 anos. 18. Então... Não, não! É a minha agenda! É a minha credencial da escola! Me dá aqui! Um momento, um momento. Calma. Marina Silveira? É, por quê? Por nada. Que pena que aos 18 anos ainda esteja no terceiro ginasial, Marininha. Isso é um absurdo! Me dá aqui! É a única garantia que tem que vai pagar meu prejuízo. Tá legal, faz o que você quiser. De qualquer maneira, o seguro vai se encarregar de tudo. E eu só quero chegar na escola porque eu tô muito atrasada, tá? Tá. Ai, não pode ser! Que droga de carro! Vamos fazer uma coisa. Eu passo hoje à noite na sua casa, eu já tenho até o endereço... Não, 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 não. É melhor eu te procurar e a gente resolve tudo. Tá com medo da sua mãe brigar porque roubou o carro dela? É isso, não é? E ainda por cima sai e provoca uma batida porque avançou o sinal. Ah, é uma menina muito mal criada. E vou brigar com você. Nunca ninguém briga comigo. E eu não sou mal criada, tá? Essa maleta, Iguana. Sobe com ela. Todos os caras que tiveram essa mercadoria terminaram mal. Olha pra mim. Depois desaparece como o Tirilo. Não, cara. Como o Tirilo, não. O que é que
polícia me pegue. Esquece a polícia, cara. Queima isso. Ou jogue em debite. E depois... depois se manda. Desaparece, Iguana. Não, cara. Desaparece. Aguenta, cara. Cara! Cara! Entendo muito bem que sejam amigas do peito. Mas é o cúmulo que vocês combinem até para chegar tarde no primeiro dia de aula. As duas sabem que o que eu deveria fazer é mandá-las de volta para casa. Mas a gente não combinou nada. Eu bati de carro com um cara que avançou o sinal e... É, e também a minha irmãzinha quase foi atropelada. Querem engolir o mundo de uma só vez, mas não querem se comportar como adultas. Ah, Sebastião, por favor. Ai, Sebastião, numa boa. Deixa a gente ir. É, por favor, Sebastião, ajuda. Já tivemos problemas demais em casa. Por favor. E vão ter mais. Porque isso não vai acabar aqui. Vou ter que falar com as mães de vocês. Sebastião, por favor, não vai dizer nada pra minha mãe. Olha, eu juro que não vou mais descuidar da Sabrina, mas por favor, não conta nada. Sente-se. Está bem. Mas se eu ficar sabendo que você se descuidou dela, Giovanna, sua mãe será avisada. Vai para sua sala. Não, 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 não. Você não vai a lugar nenhum, Marina. Eu sinto, mas dessa batida nós vamos ter que falar. Por isso, nem faça essa cara, porque com você eu ainda nem sequer comecei. Não pense que vou ficar aguentando que você deixe o negócio dizendo que é para ir estudar uma profissão. Não somos ricos, Leon Baldomero! Entenda! Olha, vê se entende que se eu estudo é porque eu me interesso pela engenharia automotiva. Eu não vou te deixar sozinho com isso nunca. Mas eu quero fazer a minha vida, eu quero ser alguém... Sua vida! Sua vida está nesse ferro velho! Entenda isso de uma vez! O negócio já anda muito mal para que ainda por cima você me saia daqui com os sonhos tolinhos de querer ser engenheiro. E além disso, anda perdendo muito tempo consertando esse carro aí. Olha aqui, pai. Não levante a voz pra mim. Não levante a sua voz, ouviu? Está bem, desculpe, pai. Eu tenho carro pra praticar o que eu estudo. Ser engenheiro não é um sonho. É sim, é um sonho. Vê se coloca isso nessa sua cabeça. Quem vai ter que cuidar de tudo isso aqui é você. Entenda, abra essa cabecinha. Abra essa cabecinha. Você que vai cuidar desse ferro velho. Seus irmãos não têm capacidade para fazer isso. E eu, você não tem pena de mim, hã? Com essa maldita artrite, já não posso mexer em nada. Por isso, vai aceitando a ideia. Há enfermidades que afetam a alma. Mas você tem uma alma que provoca a enfermidade. É como uma praga, como... como o quê? Como a senhora precisa de uma mão com esse texto aí, né? Quer dizer, senão não vai aprender a tempo. E o que o meu sobrinho está precisando, que anda tão atencioso? Ah, tia, só tô querendo ajudar. Deixa eu ver isso aqui. O que que é? Você é como a idade. Você é como a idade que chega sem que se perceba. Você é como a idade. Eu te conheço, Daniel. O que vai me pedir agora? Que chega sem que chega, a gente note. Não. Chega não, sem que se perceba. A gente note. E que é preciso ganhar tempo e é vida. É preciso ganhar tempo e vida. Sabe, tempo a verdade é que... eu tô precisando de uma grana aí pra me inscrever em umas matérias extras. É que agora já tá começando o semestre e eu queria fazer outras e coisas. E se chega o momento... Que matérias? Tempo e vida.
E vida, essas matérias você tem na escola? Ah, tia, por favor, isso é o que está aqui no seu texto. Alô? É a senhora Pilar que fala? É. Como vai, senhora? Sou Sebastião Oliveira, o diretor da escola da sua filha. Acho que Marina tem algo a lhe dizer. Vou passar para ela. É a sua mãe. Mamãe! Mamãe, sabe o carro que você tem?